É isso aí, rapaziada. Emerson Braza novamente na área com vocês aí, que me acompanha no YouTube aí. Estamos aqui com o grande Thiago aqui no violão aí, né, Thiago? Vai fazer uma apresentação pra gente. Vai estar falando do violão aí. Se a rapaziada quiser comprar esse violão aqui, ó. Fala aí, Thiago, um pouquinho desse violão aí, como que funciona, característica dele e tal. Violão de Shell, eu acho que é um dos poucos que a gente tem de fundo arredondado em madeira maciça. Bonitão esse aí, hein? Que dá... leva o som mais pra frente, dá um timbre de grave, de violão mesmo, que é difícil da gente achar por aí. Tarraxa separada, 3x3, dourada. Bonito. Pra cordaço, cavalete sem pino, muito legal. E esse aqui tá acústico, né? Quem quiser elétrico também. Esse tá acústico. Coloca elétrico também, tranquilo. Eu não aconselho curar, mas a pessoa pode colocar um captador de boca. Certo. Preferência física. Beleza. Traço de alpaca, que deixa o som com outra pegada. E a madeira dele? A madeira dele é o quê? Jacarandá? O que é essa madeira aí? Se eu não me engano, todo Liden. É, né? Ele é todo... esse, o tampo dele, o fundo dele é só maciço. Ah, tampo maciço, né? Beleza, legal, hein, pô? Todos feitos de uma peça só de madeira. Beleza, tranquilão. Bem legal. Agora mostra... Então, acho que mais... É. Acho que tá mais agora. Mostra um pouquinho do somzinho pra rapaziada aí. Prestar atenção nos graves que esse violão tem, porque é difícil de achar violão com esse tipo de grave, né? Certo. Esse de baixo. Beleza, aí, faz aí um pouquinho do somzinho. Legal, valeu, Thiagão, obrigado, hein? Quem quiser comprar esse violão, é só entrar no meu site aí, www.emersonbrazamusic.com.br. Valeu, galera!